safe zone. David, for me. Ich mich isch. Was ist das mit fucking Mickey? Cuidado, pessoal, cuidado. Oh, pronto. Ok, está com uma equipa no meio difícil. Vocês estão a ver? Dois. Eu vi já dois atrás. Três. Três gajos. Oi. A brigar comigo já. Tanto quanto. Um direito. Pá, ei. Eu vou ter que ir lá embaixo. Então vai ali. Sai daqui. Já, yeah, tenho que ir lá embaixo com o material. Senão eu não posso nada aqui, de vez em quando eu brinco. Toma a ver. Vamos aqui. Eu tenho uma caixa de munições. Vocês, eu vi que desapartiu. Fui a que partiu. Epá, está havendo discussão aqui à frente. Move it up here. Fiz pagar nessa caixa de armadura. Vem. Movement, scratch that. Movement, hostile. Armor's here. Movement. Oh, gosh, was that so dumb? Movement. Scratch that. More tacticals here. Hey. Tirez-le o culote. Tem mais aqui. X-ray spotted. Tá aqui nessa coisa. Moving. Tudo bem. Ele vou ajudar, Marca, marca. Tem aqui um gajo aqui em cima. There, going in. Ei! Ah, ele levantou o Wiz e assim. Eu nem entendo. Pato, quebrar um olho, né? Deus. Tenta dar cover, anda. Não vais para aí. Tem um gajo aí. Tem um gajo aqui dentro. Ah, caramba! Estás a gozar! Anda para aqui! Ah, caramba, triste! Anda mais lá, Tânia, que eu já matei! Só tem! Ei! Matei o outro equipe eliminada! Boa! Boa, triste! Boa! Tão triste! Caramba! Pô, não sei. I don't know. Pá.
Lol, te dej. Dasz te sidem od Lisło. Continuing with the speed, don't you? Tanya, deixa. Duke. Yeah, yeah. Blindados in the town. Onde é que tu Tanya comprou a caixa. Onde é que tu passaste? Ok. Eu tenho uma caixa de munição e Duke. Dava! Eu já vim buscar, já vim buscar. Oh, o Diogo já está. Okay. Vem abaixo. Vem instante lá abaixo buscar aqui. Fazer o chicken time, é? É o pé do hospital, né? Ah, ok. Team is hunting you. Stay alert. Sure, some bush. Blood. Hey. Não é das minhas pizzas preferidas, mas come-se bem. Até prefiro de primavera, mas pronto. Pô, eu gosto pra caramba. Ah, tipo, é aquela que. Gas is moving in. New safe zone located. Enemy UAV overhead. Que é que parti? Fio. Tem uma pilha em cima. Boa. Sim. Muita gente. Ei, peraí. Tem, cuidado. Tá morto. Tá aqui. Está aqui mesmo atrás de mim, vocês. Três? Então. Ajuda-me aqui. Estão mais aqui atrás de mim. Cuidado. Epa! Aqui. Vai. Oh! A flash, é uma flash. Ah, ok. Ei, caramba. Tânia, desculpa lá, a flash. Eu não consegui andar sequer. Tá queimado, ele tá sem clutch. Relax, man.
Sempre fico pitch uma 3 gente, truque. É jovem boa. Anda, banal! Tónia, pode ser esses velhos todos. Moving. Shit, come on. Shit, come on. Bender here. Might have what you need. Got a fix in our vehicle. There's no kill for me, no. Then you get my thing. Vai. Here, they have.
Gdzie się ten nie podjął źwą? Gdzie to? Duke, I leave. Got some tactical here. Assault rifle here. Can't see the charge, the armor. Assault rifle here. Tem uns binóculos. Enemy UAV overhead. Tá cheio de coisa na loja. E o Genshin? Preciso de Enemy UAV overhead. Não sei. Estás ok, dorme, mas não estás tipo. Aí, cacê, para os bunkers. Por aí para os bunkers. Não, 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 pelo manique ainda me apanham dessa missão de porco. Não. Está a ter aqui um espaçozinho aberto, mas. Run! Não, pelo Benfica! Estás a gozar. Porta está aberta. Moving. Enemy UAV overhead. Aqui é tão despedido. Enemy UAV overhead. Yeah, oh oh oh. Got some tacticals here. It does. Much. Enemy UAV overhead. Eu tenho um cluster strike, já. Mas será que morreu essa gente tudo aqui? Morreu gente lá de fora também. Atrás da gente. Para aqui. Ó. Oh. Yeah. Está com uma pilha de massa. Eu tenho 7 clutch, Duke. Quer dizer lá? Tenho a caixinha... laranja. Oh, maravilha. Obrigado, amigos desconhecidos. Que estranho, né? Tantas armas, tantos colhotes aqui para nós e ainda por cima uma caixa de laranja. Eu não sei se isso é muito sorte. Eu tenho uma armada, porque tem duas metralhadoras que eu gosto de baixar. Tem gajo aqui. Eu sei lá. Tem gajo aqui. Moving up here. Tipo ali. Enemy UAV overhead. Já está bem pequenininho. Yeah.
Gas inbound. Safe zone relocated. Vocês que fiquem também a cuidar para aqui. Olha aqui, ó. Para aqui. Mid caliber here. Caso alguém vai ali buscar uma coisa. Hold out, drop headed your way. Espera. De três caixas. Vejo gás no boneyard. Sim. É tipo mexida. É tipo mexida. Tens aqui depois, Tony. É sim, quando a gente sair de pescoal. A gente vai sair agora. Eu vou sair. Eu não vejo ninguém aqui de roda, mas. Cuidado, né? Tem para atenção, floresta. É vigão no banhão. Veja-te ali. Entry spotted. Yeah, tenho de ver. Pô, gente, que... Yeah, I think it's an aggressive strike. Ei, pá, era bom que a gente fosse buscar as nossas. Mas eles vão estar a cuidar para, para as caixas, estressado, puta. Estou aqui nas caixas já. Ele apanha o gosto. Yeah. Ei! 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 Gente! Ei! This is Tracker 3-1, good copy. Boa! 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 Muito bem. Muito bem, pessoal. Caramba, isso é mó, a gente está aqui. Ei! Ponta! Mais ou menos aqui. Caramba. Ui, já te pararam contra mim. Tem gente. Moving. Cuidado, eu vim para aqui para trás. I'm off that way. To the left, keep the pressure on. Got this. Peraí que já te dei bolas, Diogo. Anda cá. Ok. Ok. Agora a gente tem que separar-se um bocadito de nada. Yeah. Se não lhes apanha a gente, pá. Gas is inbound. Marking new safe zone. Bom que a gente já fez com o boost. Yep. Tenho. Tá ok. Ok. Esse vídeo já tá aqui à frente. 44 match. Boa. 5 remaining. Concentre-se, pessoal, concentre-se. Olha aqui.
Charlie, está por aquí. Cuidado, Tony, cuidado, Tony. ¡Uy! ¡Está aquí! ¡Está crombo! ¡Charlie! ¡Está aqui! ¡Está perto de mim! ¡Está mesmo em cima de mim, Diogo! ¡Está em cima de mim! ¡Está em cima de mim! ¡Boa! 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 ¡Boa, Diogo! ¡Boa! Boa. Diogo, diz a coisa que não é skin. Ugh.